Nas Assaltos deste mês, Miguel Araújo. Astutos. Prestígio, prestígio. Toda a gente sabe que os homens são feios, deixam conversas por acabar e roupa por apanhar. E vêm com rodeios, vêm com rodeios. Amáveis criaturas de outra espécie qualquer, que servem para fazer felizes as amigas da mulher. E tudo o que os homens não, tudo o que os homens não, tudo o que os homens não. Os maridos das outras são. Os maridos das outras são. Lá, lá, lá. Toda a gente sabe que os homens são lixo, gostam de músicas que ninguém gosta, nunca deixam a mesa posta. De bicho, abaixo de bicho. Que servem para fazer felizes as amigas da mulher. E tudo o que os homens não, tudo o que os homens não, tudo o que os homens não. Os maridos das outras são. Os maridos das outras são. Muito obrigado. Antes de mais, acho que é importante haver uma introdução, sei lá, uma contextualização para aquele pessoal que veio e não sabe quem é o Miguel. Como se alguém não soubesse quem é o Miguel. Há sempre um Miguel na turma, não é? O Miguel, não sei os que não são. Há todas aquelas que sabem, menos as que não sabem. Toda a gente sabe, menos as que não sabem. Pronto, então basicamente, isto quase como... quase como pergunta-resposta assim muito rápida, só para as coisas cá fora. Há quanto tempo é que tu estás nesta cena da música? Há várias maneiras de responder a isso e todas elas verdadeiras, mas sei lá, o que é que... Eu aprendi a tocar viola com 11 anos, por isso. Isso é uma das datas que podemos precisar, 1989. Sim. Mas depois a minha primeira banda... com os meus primos foi
foi para aí no ano a seguir, 90, o ano que vocês nasceram. Também podemos marcar aí o ponto zero. Ponto zero. Mas tudo assim, que há que acontecer. Em termos profissionais, acho que foi quando. Quando é que choveu o primeiro cachê? Tipo, pá. Foi logo por essa altura. Foi logo ali. Fogo, nós festas de escola, mas cachês modestos, pouco se usava na altura. Mas dava para comprar umas cassetes. Um gajo ia à Tubitec comprar cassetes. Capacetes, não era? Também capacete. Não era, exato. E coisas engraçadas. Mas assim, tipo, profissionalmente foi talvez no quando se formaram os Azeitonas, quando os Azeitonas gravaram o primeiro disco. Por isso foi em 2005, vai fazer 8 anos agora no verão. Bem fixe. Antes disso foi sempre na brincadeira e amador. Mas a brincadeira amador, quer dizer, tu não és propriamente um mau executante do teu instrumento. O que eu quero dizer com isto? Menos aquilo que vocês estão a rir. Não, estava escrito. Então, o que é que eu quero dizer com isto? Para além do que as pessoas pensaram, vai mais fundo. Ou não, nunca sabe. Olá, vamos recomeçar. Não, tem a ver com o facto de tu tocares muito bem, guitarra. E quando eu digo tocares muito bem guitarra, não digo tocares tipo, pá, safas. Tocas as dunas, não é? Tocas mais do que as dunas. Sei só o princípio. O que é que tu, como é que aprendeste? Foste à internet, na altura não havia, não havia à internet. Não, foi por influência familiar, os meus tios tocam e têm bandas e assim, amadoras, mas também dão-lhe Beatles, Stones, coisas assim. E eu, com os meus primos, víamos os ensaios e aquilo influenciava-nos e foi mais ou menos a vê-los tocar que eu aprendi. Não andei assim propriamente em escolas de música ou isso. E foi alguém que te tipo, olha, queres tocar guitarra? Foste tipo, pá, gostas dos meus filhos mais velhos? Não, o princípio de tudo foi nós, eu e os meus primos, quisemos fazer uma banda para imitar os pais deles, não é? E os meus tios. E eu, como era o mais novo, calhei no baixo, que baixo era mais ou menos ir à baliza, era assim aquela coisa... Sem desprima pelo facto de seres um bom baixista. Os bens das outras são.